dia lindo! E Jessie atrasada como sempre, né? Confesso que acabei de reclamar que você estava atrasada. Tá dando 20 minutos agora, você que estava adiantada. Foi mal, amiga. É que eu já estava pronta, sabe? Senta. E aí, me conta as novidades. Faz 2 dias que a gente não se vê e mal se fala. Ai, amiga, nada aconteceu. Acho que a minha vida anda muito parada. Eu fiquei esses 2 dias dentro de casa só assistindo Netflix e hoje eu resolvi vir pra piscina pra curtir um pouco o verão e as férias, né? Verdade, amiga. Também só fiquei em casa. Ou seja, nada de novidade. Nossa, mas nós somos duas jovens sem graça, hein? Vamos dar uma agitada na nossa vida, pelo amor de Deus. Concordo. Vamos começar dando um pulão na piscina agora pra, sei lá, refrescar, acordar, viver. Amiga, já te disse, eu acabei de lavar o cabelo. Ai, lava de novo depois, Jess. É verão, a gente acabou de falar que a gente não fez nada todos esses dias. Vamos aproveitar. Ai, dá muito trabalho lavar e secar o cabelo tudo de novo. Ai, tá bom. Mas vai lá, eu sei que você quer entrar. A gente vem depois de novo durante a semana e eu entro com você. Vou lá. Tá. Ai, você não sabe o que perdeu. A água tá muito boa, sério. Eu imagino. Dá pra ver que tava ótima. Mas, amiga, me deu um friozinho. Eu vou pra casa tomar um banho. Ah, mas a gente não conversou. Vamos lá pra casa? A gente faz um cafezão da tarde de amigas. O que você acha? Comida. Gostei. Bora. Que povo sem noção! Me molhou toda, ainda molhou meu livro! Nossa! Que nojo! Nossa senhora!
pra ter o mínimo de privacidade e descanso aqui. Falta de educação. Amiga, tira a blusa, senão vai fazer marca de sol e não vai ficar bom isso aí, não. Ai, não, amiga. Tenho vergonha. Vergonha de quê? Tá doida? Sei lá. Vai que chega mais alguém. Por enquanto tá só a gente, mas... Ah, sei lá, eu não gosto. Você tá me zoando, né, Jess? E se chegar alguém? O que que tem? Você tá na piscina. Na piscina a gente fica de biquíni. Oxi! Tá, mas eu já disse. Eu não gosto. Ah, mas você vai tirar sim. Vem cá. Nem tente. Já falei que eu não quero. Amiga, sério. Você vai ficar com uma marca horrível. Tá muito sol. Pronto. Problema resolvido. Não é possível. Amiga, vamos entrar um pouquinho na piscina? Ah, não, amiga. Esse solzinho aqui tá ótimo, olha isso. Não posso perder, não. Solzinho nada, né? Solzão. Tá até perigoso já. Faz horas que você tá aí. Amiga, eu preciso bronzear. Eu tô quase transparente, não aguento mais. Tá, amiga, mas você já bronzeou bem. Aonde? Eu não tô vendo ainda, não. Olha, você já teve insolação antes com esse negócio de ficar tomando sol. Você sabe como é horrível, né? Jessi, fica tranquila. Eu tô me cuidando. Onde? Já vi você tacando bronzeador no corpo 3 vezes e protetor nenhuma vez. Ele é 2 em 1, amiga. Bronzeador e protetor. Relaxa. Ai, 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 viu? Eu vou entrar um pouco. Vai lá. Vamos ter que ir daqui direto pro hospital.